Olá amigos do YouTube, vou sempre pra vocês mais um vídeo de Traffic Rider e vamos completar mais duas missões aqui do modo carreira do jogo. Vamos completar então a missão 21, na qual temos que ultrapassar 50 carros em 90 segundos. E se eu cumprir a missão 20 segundos antes, eu ganho o bônus. É uma corrida aí na mão única, rodovia ao meio-dia. Vamos lá então aqui, finalmente uma que seja aqui de dia. E caraca, só porque eu ia celebrar porque era de dia... Tá chovendo, então já complica um pouco mais, o negócio aqui vai ficar escorregadio, mais desafio pra gente, mas pode vir que a gente tá aqui pra superar esses desafios do jogo. E já aproveita e deixa seu like aí embaixo do vídeo, você curte aqui os vídeos de Traffic Rider, deixa seu gostei pra apoiar os vídeos do jogo e eu acredito que eu matei, que é isso? Beleza, vamos que vamos. Se você curte aqui os vídeos do jogo, deixa o seu joinha aí embaixo pra apoiar e eu trazer com mais frequência ainda o jogo aqui pro canal. E caraca, velho, sério que eu tinha que bater ali? Não! Nossa, que isso? É hoje que eu tô aqui um Zé Ruela? Nossa, deu até um raio aqui, que vocês ouviram aqui do jogo? Nossa, velho. Mas beleza, vamos ver como é que eu me saio. A gente tem tempo ainda, é um tempo bem escasso agora, né, porque eu dei bobeira. Mas ainda assim, beleza, vamos que vamos aqui. Olha só, vamos lá. Ô Marcelo, tem que passar raspando, sabia? Vamos, boa. Não, caraca, o jogo... Eu tô ruim hoje. Que isso? Ai, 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 velho. Vamos ter que tentar de novo, hein? Vamos ter que tentar mais uma vez, porque isso aqui complicou. Eu não vou reviver. Isso aqui é bobagem se eu reviver. Já bati de começo. Sai, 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 sai. Bah, bati. Beleza, não. A gente, isso aqui... Esse foi... Foda, hein? Foi complicado aqui para iniciar o vídeo já assim no desespero. Não vou continuar nisso aqui não. Vamos reiniciar e agora vamos com calma. Agora Marcelo, agora encarnou o Marcelo profissional aqui. Vamos lá, profissional nos Traffic Rider, só que não, né? Mas beleza. E não esqueça de me acompanhar nas redes sociais. Meu Twitter, Instagram e Facebook estão aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Tô sempre lá online conversando com a galera, postando o que eu ando fazendo. Quando eu compro uma moto nova aqui no Traffic Rider eu posto um print lá nas redes sociais, então não esqueça de me acompanhar aí nas redes sociais. E vamos lá. Beleza, ó, agora já... Nossa, não vou... Fica quieto, Marcelo, fica quieto. Se eu falar aqui, ó, tô indo bem, eu bato na hora, é incrível. Vamos lá, beleza. Não é que eu tô indo bem, mas eu não tô indo mal. Dá pro gasto, né, galera? Tá melhor que antes, isso mesmo. Vamos lá. Ai, caraca. Beleza, é muito rápido essa moto, cara, dá um nervoso. Já falei isso no vídeo anterior pra vocês e volto a repetir. Ela é uma moto extremamente veloz. Opa, não sei como é que eu consegui passar ali sem bater, mas que bom. Beleza, aqui, sossegado. Passar aqui aquela caminhoneta ali. Ô, garoto, vamos lá, só mais 8. Eu ia falar 9, mas já diminuiu. Ah, bati! Ai, ai, ai. Beleza, mas não faz mal isso ali, ó. A gente tá... Tô no lucro ainda. Vai, acelera, filho da mãe. Acelera! Vamos! Pega a velocidade. Vai. Vai, filho da mãe. Vai, cara. Vai. Putz, é isso aí! No último instante. Caraca, que nervoso. Beleza, completamos então a missão 21 aqui do Traffic Rider. Nossa, essa que foi tenso, hein? Vamos agora então na missão 22, que tem que alcançar a chegada a tempo. E se eu cumprir 15 segundos antes, eu ganho o bônus. É mão única, inverno, olha só, ao meio-dia. Vamos então aqui numa corrida na neve, ó. Você quer brincar na neve? Não. Quero correr na neve. Vamos lá então. Nossa, hoje não sei o que deu comigo aqui, que eu tô empolgado aqui. Vamos que vamos então. E como eu falei pra vocês, eu tô entrando todo dia no jogo. Eu não jogo o Traffic Rider todo dia, mas eu entro todo dia pra pegar o bônus diário. E de vez em quando, quando dá uma vontade assim, eu jogo ele. Vamos empinar aqui, já que não tem muito veículo, beleza. Opa! Só no grau ali, vamos que vamos. Caraca, é acirrado, velho, olha isso. Não, filho da mãe, eu bati, caraca! Não. Isso aqui, para, vamos de novo isso aqui. É, eu realmente quero brincar na neve, porque que isso, velho? Vamos que vamos. E se você tá vendo esse vídeo aqui e ainda não é inscrito no meu canal, cara, que você tá perdendo tempo? Se inscreve aí. clica no botãozinho vermelho inscrever-se aí embaixo do vídeo, que assim você não perde os próximos vídeos. Todo dia tem vídeo novo aqui para vocês no canal, dos mais diversos jogos para smartphone e tablet. Vamos que vamos aqui, vamos rapidão, tirando uma fina, né, como falam. Ai, caraca. Nossa, olha isso, galera. É muito contadinho. É exato o tempo pra você chegar. Tipo, você bateu uma vez, já era. Você não faz isso aqui. Você vai ter que reviver. Caralho, nossa, caraca. Eu fui falar... Na moral, eu fui falar caralho. Falei, caralho... Hoje eu tô que tô. Vamos que vamos. Ai, caraca. Vamos. Boa. Dá aquela empinada. Ó o grau aqui. Boa. Vai, Marcelo, mantém assim, garoto! Vamos que vamos! Vamos que vamos! Não! O que foi isso? O que foi isso? Eu tive que reviver ali, né? Sacanagem! Nossa, velho, esse tempo aqui é muito cerrado. Eu acho que essa moto aqui não é a moto certa pra fazer isso aqui. Acho que já tinha que usar uma moto mais rápida, hein? Então, provavelmente, no próximo vídeo, se der, eu já vou trocar de moto, porque essa aqui já tá começando a demonstrar aqui problemas, hein? Não tá dando certo muito, não. Sai daqui! Olha o cara virando ali, querendo me fechar, você é louco? Já não basta aquele outro vídeo que me fecharam lá feio. Beleza, tive que desacelerar ali, mas agora vai dar tempo, né? E não esquece, viu? Deixa seu joinha aí embaixo do vídeo para apoiar o trabalho do canal. E olha só, completamos então aqui a 22ª missão do Traffic Rider. Fica ligado aí no canal que logo eu posto para vocês o próximo vídeo com a fase 23 e 24. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Um grande abração a todos e até o próximo vídeo. Fui!